E aí, beleza? O vídeo já vai começar. Só que antes, corre aqui no link da descrição e faça seu mapa astral. Aproveita que dá para parcelar em 12 vezes e com o preço de um, você ganha dois. Ou seja, o kit é com mapa astral e mapa numerológico. Você vai descobrir muitas coisas sobre a sua vida. Corre e clica aí. Olá, amigos! Está começando mais um vídeo aqui na Central dos Videntes. Vou trazer para vocês previsões novas e impactantes do nosso querido vidente Carlinhos. Vou deixar o canal dele na descrição e o contato aparecerá durante o vídeo para quem quiser agendar uma consulta. Eu peço que assistam até o final, que essas previsões estão impactantes. Roda o vídeo do Carlinhos. Quero mandar um abraço a todos os gaúchos maravilhosos e gaúchas maravilhosas. Eu amo vocês, viu? Um abraço ao pessoal de Santa Catarina. Bom, vocês têm acompanhado minhas previsões na internet? Vocês têm visto eu falar relacionado ao humano, tá? Então deixa eu pedir para vocês, como é que o nome tem que falar lá? O pessoal ver? Puxar na internet lá? Vocês têm visto eu comentar relacionado ao mar, né? Vocês têm visto? Tem visto eu falar, né? Quando eu falo em altura, passando na avenida, vocês falam, nossa senhora, esse cara faz um pânico. Ai, ai, ai. Então presta atenção. Vocês dão uma olhadinha, o que que os especialistas estão comentando na internet? As pessoas que estudam lá para cima, dá uma olhadinha, como é que é o nome? Como é que é? Não? Puxa na internet, corrente oceânica pode colapsar e ameaçar vida na Terra, dizem estudos. Não é o clarividente. O vidente falou lá atrás. De 2025, a qualquer momento, marca que eu estou falando para vocês. Não é o clarividente que está falando. Corrente. Ai, Deus. Corrente oceânica pode colapsar, tá? E fazer o que na Terra? Só para mostrar para eles que é para eles entenderem. E ameaçar a vida na Terra. Ou seja, agora que eu estou falando para você, quando eu falo vida na Terra, nós não estamos falando você que mora dentro de Salvador, na capital de Salvador, nós não estamos falando para você que estamos falando que nós estamos falando de quem mora no Paraná, em alguns lugares que não seja no mar. Quem morar próximo ao mar, o bicho vai pegar. Escuta o que eu estou dizendo. Vocês vão ver. E olha, eu só espero em Deus que ele me dê vida, poder. Não. Na verdade, eu nem desejo que isso aconteça. Na verdade, eu nem desejo que isso aconteça. Mas é só para vocês entenderem. Eu não quero nem que isso aconteça, mas estou contando para vocês o que eu vi. Tá? Eu vi Santa Catarina inundado. Não existindo mais aquela frente de prédio ali, prédio de Neymar, prédio não sei de quem. Ali só vejo esqueleto. É o que eu vejo. Isso não quer dizer que vocês são obrigados a acreditar em mim. Tá? Só eu falei isso. Depois disso, algumas pessoas, claro, copiaram. Se vocês dão uma olhadinha, vocês vão ver que eu fiz essas previsões dentro de uma televisão lá de Santa Catarina, dentro na, de Santa Catarina, eu fiz dentro da televisão. Tinha uma televisão famosa lá, não sei se é a Globo lá, eu não sei, é uma coisa verde, eu não sei. Lá em Santa Catarina e fiz em Fortaleza, tá? Eu fiz em Fortaleza, na TV Diário. Eu disse que eu via, tá? O mar tomando uma boa parte do Espírito Santo, tá? Do Espírito Santo, uma boa parte de Fortaleza, Praia, Santos, Santa Catarina, inclusive Itajaí ali, aquele lugarzinho ali, meu Deus do céu, que Deus abençoe vocês, me perdoe se vocês gostam de mim, moram aí, mas entenda, eu só faço previsão, tá? Eu vejo isso, tá? A água, gente. Da primeira rua até a terceira rua, de frente para o mar, você conta. Avenida Principal do Mar, conta. Avenida Principal do Mar, que é onde tem os bacanas, né? Que aquilo vai virar água pura, tá? A parte de trás da segunda rua e a terceira rua. Até ali, a água vai chegar de 3 a 4 metros e meio de água, tá? Então você imagina quem mora em casa, os apartamentos, primeiro andar, segundo andar, 3 a 4 metros e meio de água. Então os prédios vão ficar só esqueleto. Casa, então, tchau para eles. É só pra... Então, até a terceira rua, aquilo ali vai virar resto de prédio, casa derrubada, tá entendendo? É o que eu vejo. Isso, Santa Catarina, Rio de Janeiro, Santos, São Paulo,
tá entendendo? E algumas outras cidades do Brasil e fora do Brasil também, eu vejo algumas coisas assim. Fora do Brasil. Só que fora do Brasil vai começar como se fosse uma tempestade gigante, com água, mar, vento, chuva e muitas coisas assim. Tchau. É mais ou menos isso, é o que eu vejo. Tá entendendo? É o que eu vejo. Vocês estão me entendendo? É só para vocês entenderem. Ninguém precisa acreditar em mim. Escuta o que eu estou dizendo para vocês. Um dia vocês vão fazer igual o pessoal. Escuta o que eu estou dizendo. Eu vou estar em casa, se Deus me der saúde. Isso já pode acontecer com o tempo. Tanto que eles já estão até falando já de 2025 aí a qualquer momento. Escuta, estou falando na internet, não estou inventando, não. É o Carlinhos que eu falo. Isso é eu já fiz a previsão lá atrás, não é agora. É para o pai de vocês verem alguém colocando na internet, está vendo isso, naquele outro. Acertei mais uma. Só fazer isso. Só, nada mais. Vocês entenderam. Então, eu não. Eu falo adiantado. E vou contar um negócio para vocês ficarem cientes. Aí vocês vão estar vendo, igual o pessoal do Chile. Quando eu estive no Chile, tá? Levaram umas mulheres, um monte de gente lá. Aliás, eu quero mandar um abraço para o apresentador. É Joaquim o nome dele, eu não lembro mais. O apresentador, a apresentadora maravilhosa. Vocês são maravilhosos, eu amo vocês. Vocês aí no Chile não sabem o tamanho da riqueza que vocês têm na minha vida. Me deu muito mais nome no meu trabalho, que já estava estourado. E hoje, muito mais, graças a vocês e a todos os jornalistas, não só do Chile, mas do Brasil, que me ajudaram a me levar no seu rádio, no programa de rádio, na televisão, enfim. Eu não seria Carlinhos Vidente hoje, tá? eu não ajudaria tanta gente se eu não tivesse a ajuda de vocês. Então, agradecer a TV Chilevisão, lá no Chile. A TV Chilevisão, quando eu estive lá, a primeira vez, perguntaram para mim se eu via um terremoto, tá? Se eu via algum terremoto no Chile. Eu falei que eu via. Vindo do Sul, olha só. Quem mora no Sul sabe que eu não conheço o Chile, foi uma vez só, direto para a televisão Chilevisão. Lá é a Globo, como se fosse aqui no Brasil, a Chilevisão. Eu estive lá e perguntaram para mim, numa roda de mulheres, você vê terremoto para o Chile? Eu falei, vejo. Ah, mas normal, Chile aqui é um lugar que tem muito terremoto, mas você vem de onde? Olha de onde eu falei. Vem do Sul. Aí o apresentador, peraí, mas no Sul não tem mar. Isso ele dizendo lá. Do Sul não tem mar. Eu falei, eu vejo, vindo do Sul. Mas aí, não sei, o pessoal, algumas mulheres questionaram, entendeu? Você sabe como é que é, né? Quando chega um galo no terreiro dos outros, ele é pintinho. Você só escuta. E eu não sabia nem falar a língua deles direito, estava com um fone de interpretação. Eu falava e você entendeu o que eu falava. E eu entendeu o que eles falavam. Beleza. Gente, juro por Deus, 10 dias depois a televisão ligou para mim. Balançava tudo. A audiência danada da televisão. Vocês têm uma ideia? Se não me engano, começou 8 horas da noite lá, não sei como é que foi o negócio de horário, não entendo bem. Eu sei que é meia-noite ainda está no programa deles ainda ao vivo. Aqui uma audiência pegou fogo. Lá escutando. Fui embora. 10 dias depois me ligaram para mim, Carlinhos. E o pessoal, todo mundo comentando. Tá? Todo mundo comentando. Deu um terremoto 7.4, uma coisa assim, que sacudia tudo. E o pessoal gritando, as coisas sacudindo e falava. Olha, o Nostradamus brasileiro, olha só, o Nostradamus brasileiro comentou, ninguém quis acreditar, e veio do Sul. Olha aí, ó, veio do Sul. Então, é só para vocês entenderem. Eu nunca tinha ido naquele país. Mesmo que eu quisesse comentar, como é que eu ia falar de um terremoto que vinha do Sul, se o mar não vinha do Sul, segundo eles lá, que também nem sei se estava falando certo ou errado eles lá. E veio do Sul. Então é isso que eu quero dizer, você não precisa acreditar em mim. Guarda com natureza um dia. Se Deus me levar, vocês vão ver as coisas acontecendo. Eu falo assim, olha, lembra que o Vidente Carlinho falou? E aí assim, é que nem Chico Xavier. Chico Xavier fez tanta coisa no mundo, ajudar as pessoas no Brasil, depois dele morto é que começaram a divulgar mais o nome dele. Vê se dá para entender. Depois que a pessoa morre, é que eles tentam fazer alguma coisa, é mídia, enfim. Você está entendendo? Às vezes a pessoa não tem o valor merecido enquanto vivo, mas depois de morte, para dar mídia, eles falam. É só vocês dar uma olhadinha na internet que vocês vão ver o trabalho social que eu faço no Brasil, levando comida para o brasileiro, sabe? Eu sou o homem mais feliz do mundo nesse sentido.
Aqui, ó, a Maria Júlia disse, eu lembro dessa previsão sua. Então é isso. Tá? E eu fiz em Balneário Camboriú. A televisão nunca mais me chamou. Mas sabe por que não me chamou? Porque eu sou polêmico e eu comento na cara. Não tem esse negócio, eu não tenho negócio de falar bem de governador, de prefeito. Eu falo bem daquilo que eu vejo que está verdade. Vocês estão me entendendo? Eu sou esse cara que vocês estão vendo aqui. Na lata. Tá? Então comigo não tem arrego. Se eu erro, eu falo, gente, eu errei. Eu pareço na internet, eu errei. Olha que bonitinho. Agora, se eu não ver gente comentando por aí, se eu ver gente falando assim, mais um acerto meu. Eu comento anos, meses antes. É assim. Vocês viram comentando da Azul esses dias, não viu? Vocês viram as previsões minhas falando da Azul? Dei nome, não vi? Escuta o que eu estou dizendo. Só basta cair um avião qualquer aí, mais um acerto! E aí o pessoal pensa que... Aí não olha. O que, que a pessoa faz para servir o próximo? O que, que a pessoa doa para ajudar as pessoas que passam necessidade? O que, que as pessoas fazem... Não, clarividente é completo. É comida, é previsões. A pessoa tem condições de fazer a consulta. Ele fala comigo, eu ajudo. É assim que funciona. Tá bom, gente? Amo vocês. Um beijo no coração de vocês. Vocês fazem parte da minha vida. Tá? A Sérgia Zacaria... Fica triste não, que você vai se recuperar. Eu vou orar por você, você vai estar curado em nome de Jesus. Tá bom, menina? Que Deus te abençoe, Sérgia. Eu tenho certeza que você gostou. Não feche esse vídeo. A única coisa que eu vou te pedir é deixe seu like, inscreva-se aqui no canal, compartilhe esse vídeo com seus amigos, acesse aí o canal do Vidente Carlinhos e até mais. Tchau, tchau.